Estamos juntos aqui na Mix, mais uma vez, de Olímpia Sicaba. E hoje, um programa especial para os quinzistas, para a nação alvinegra que nos acompanha através do canal 34 e você de toda a região aqui na Mix, a TV mais forte do interior de São Paulo. Muito obrigado pela sua televisão ligada e nós vamos mostrar para você, neste programa especial, a cobertura completa da ascensão, da subida do 15. O quinzão voltou e a Mix, que sempre acreditou no 15, a Mix, que sempre esteve ao lado do 15, nesse momento não poderia ser diferente, porque nós estivemos juntos nos momentos tristes, nos momentos de aflição, nos momentos de expectativa. Estamos juntos agora no momento de alegria. Você vai acompanhar reportagens especiais que foram gravadas em Ribeirão Preto durante o jogo, o empate em 0-0. Apesar da polêmica, e você vai ver daqui a pouco, o lance polêmico, o gol impedido, a confusão, teve polícia militar. O que importa é dizer que o 15 está na Série A2 do Campeonato Paulista. E você vai acompanhar a partir de agora os melhores momentos do primeiro tempo do jogo. Direto de Ribeirão Preto, compacto especial, preparado pelo Caio Castanho, de Olímpia Sicaba. Dia decisivo em Ribeirão Preto. Comercial e 15 de Piracicaba lutavam por uma vaga na Série A2. A torcida do 15 esteve presente também lá em Ribeirão Preto. Ainda em pequeno número por causa da confusão na bilheteria antes da entrada. Mas mesmo assim o time entrou em campo e foi pro jogo. O que era para ser um jogo festivo para um dos lados, né? Pois um deles iria subir para a Série A2, já começou com um clima de hostilidade com a torcida e com a diretoria do 15. Você vê aí o presidente Luiz Beltrame tentando sair do campo e ir para as tribunas, local onde ele acompanharia o jogo do 15, mas a torcida não deixou ele entrar, ele sair do campo. Jogaram copos, jogaram latas, jogaram alguns objetos na delegação do 15, que teve que assistir o jogo da arquibancada. Aos 3 minutos, o Comercial teve falta de longe, cobrada muito mal. O 15 respondeu quase do meio da rua, nas mãos do goleiro Gustavo. Os donos da casa só de bola parada mesmo. Para quem queria ganhar o jogo, o negócio estava difícil, mas era de muito longe. Após cobrança, a bola explodiu na barreira. Aos 10 do primeiro tempo, Givanildo recebeu e tentou arremate de fora, sem direção e sem perigo para o goleiro do Comercial. Mais alvinegro de Piracicaba. Após disputa de bola, Givanildo avançou e tentou o arremate, que não saiu muito forte. Veja de novo o efeito que o atleta do 15 tentou colocar. Descida rápida do Comercial pela direita. Cruzamento na área e a zaga do 15 tirou muito bem. Mais Comercial. Dessa vez, a equipe de Ribeirão Preto pediu pênalti inexistente. Bem o árbitro no lance. Pressa dos donos da casa, mas a defesa do 15 estava absoluta na partida. Fernando levantou no campo de ataque. Wesley ganhou de cabeça, mas o goleiro fez a defesa antes da chegada de Paulinho. Lateral cobrado, o ataque do Comercial se posicionou e João Paulo soltou a bomba no giro, assustando a torcida do 15. Contra-ataque sempre com o comando de Givanildo, que tentava de longe, mas não conseguia pegar na veia. Em outra tentativa, Givanildo escorregou e facilitou a vida da zaga da equipe mandante. Final do primeiro tempo, Comercial 0, 15 também 0. A torcida quinzista, já dentro do estádio, fazia a festa. A
torcida fazendo a festa. E eu acompanhei toda essa festa porque permaneci durante todo o tempo do jogo junto com a torcida ali naquele bloco espremido entre a torcida do Comercial, que estava fazendo aquela pressão danada, não adiantou nada. Você vai ver, na sequência, entrevistas com os jogadores, o Caio Castanho conversando com os jogadores, o presidente Beltrame, o técnico Moisés. Aqui a nossa cobertura completa da torcida, dos jogadores, de toda a equipe técnica, da diretoria. Só aqui na Mix de Olho em Piracicaba, a Mix que sempre acreditou no 15. A Mix que comemora agora a subida do 15 para a Série A2.